Então, galera, eu tô aqui falando do futuro, do final do vídeo, né? Vocês estão vendo que a DR tá desmontada aí, daqui a pouco ela vai aparecer montada de novo magicamente, que é para falar um pouco das vantagens da moto, né? Eu não falei das vantagens da moto. Uma das vantagens da moto é que ela é muito leve para uma moto 650, né? Uma moto bem leve para uma moto 650. No trânsito, dia a dia, ela é bem estreita, você passa tranquilamente por cima dos retrovisores, né? Que o guidão é alto, o banco não é ruim para você andar no dia a dia, apesar de que eu recomendo e muito uma daquelas capas, né? Tipo tá aqui na Burgmann, né? Essas capas aqui, essa capa é o mesmo número da capa, é a mesma capa que estava na DR, eu só botei aqui, né? Essas capas são muito boas, elas são muito macias, ela evita do banco ficar muito quente no calor, né? No verão. Não acumula água quando chove, também não fica aquela poça de água, né? Que geralmente faz quando tá chovendo. É uma moto que tem os pneus, né? Que eu não tinha falado dos pneus aí, né? Os pneus são mesmo os pneus de... O pneu dianteiro é o mesmo pneu de Tornado. Quer dizer, várias motos usam esse pneu dianteiro 90-90-21, que é bem barato. O traseiro, se eu não estou enganado, acho que é aro 18 ou 17. Vamos ver aqui, eu sempre esqueço. É um 17, é um aro 17. Não é caro o pneu traseiro dela, é um pouquinho mais caro do que o dianteiro você acha muito, muito barato. Tá novinho esse pneu traseiro dela. O dianteiro tá 60% aqui, né? Tá bom, mas já foi um pouquinho. Esse dianteiro é bem mais antigo que o traseiro. Mas os pneus são baratos. O filtro de óleo, como você vai comprar, é barato, uns 30 reais. Entendeu? Assim, não é uma moto cara que se dá manutenção. As pastilhas são as mesmas de outras motos. O farol é um farol de 60 watts, né? 55, 60 watts. Né? Eu acho o farol muito bom, tem gente que não gosta, diz que o bloco ótico é horrível, eu não acho, né? Eu acho muito bom, né? Mas o que que eu posso falar da moto? A moto não dá dor de cabeça, assim, no geral, não dá, assim, você pega uma moto bem cuidada, tipo a minha, assim, ela não era uma moto bem cuidada, mas era uma moto pouco mexida, e eu peguei ela com 40 mil quilômetros. Hoje ela é uma moto bem cuidada, né? E o que eu mexi na moto, eu mexi para melhorar, ou para consertar alguma coisa que deu um defeito, mas sempre manutenção preventiva, na maioria das vezes. E não saiu cara, eu não fiquei com a moto parada em casa, né, assim, nunca fiquei na rua com ela. A única vez que ela me deixou na rua foi uma vez que eu tava na esquina da minha casa já, aí eu parei no sinal, a moto desligou porque a bateria já tava na merda, e eu tive que empurrar um quarteirão até a entrada da minha garagem, mas assim, eu sabia que a bateria já tava ruim na época, né. Essa bateria aí é novinha. Na época eu usava uma bateria igualzinha, que é uma Brand Gel que tá ali, né? Ela durou bastante tempo, ela durou muito tempo, né? É uma moto resistente, é uma moto muito confiável, a mecânica dela é super simples, assim, é uma moto muito simples, ela tem uma mecânica muito simples, né? Ela só tem o básico, é uma bobina, um motor e tudo funciona, né? É meio barulhenta, vibra um pouco, mas não muito. Eu acho que para uma 650 monocilíndrica ela vibra muito pouco. Tem gente que vai discordar comigo, mas eu acho que ela vibra muito pouco. Esse sistema de radiador de óleo e ar, né, é muito eficiente, a moto esquenta muito pouco, principalmente se você usar uma vela 10, né, ela vai demorar bastante para esquentar, né. Se você usar uma vela 9, ela é melhor para trajetos curtos, né, que o motor vai esquentar um pouco mais rápido, né. Os freios são muito bons, tanto o dianteiro quanto o traseiro. Originalmente, o que eu não gosto na moto são as suspensões, tanto a dianteira quanto a traseira. A traseira eu tive que comprar um amortecedor novo, né? E acho que valeu a pena o dinheiro gasto, valeu muito a pena. E na dianteira, eu coloquei as válvulas da Record, mas não sei se seria necessário ou não. Eu acho que uma boa manutenção da dianteira com um óleo mais pesado, um óleo 15W, né? Eu acho que já teria um bom efeito, né? Na eficiência da suspensão. Agora, com as válvulas da Record ficou excepcional, realmente ela mudou bastante, né? E é isso, né? Uma moto pouquíssimo visada, assim, você pode andar com uma DR650 tranquilo, para cima e para baixo, Rio de Janeiro, São Paulo, eu aqui em Belém, então, é muito tranquila, ninguém fica de olho na moto. Chama uma atenção muito legal quando você vai nos eventos e tal, encontros, você fala da moto, todo mundo, assim, muita gente conhece, né? Gostaria de ter uma. Muita gente não tem coragem de encarar, mas eu acho uma moto super tranquila. Beleza? E é isso. Para quem que eu recomendo a DR? Pessoas altas, porque, né, eu tenho 1,77 e eu acho que eu já fico
meio mais ou menos na moto, né? Para quem é mais alto, ela fica bem confortável. Ela tem uma altura boa de guidão e de pedaleira e tal, né? É uma moto bacana. Se você for muito franzino, muito magrelo, que nem eu hoje, já estou bem mais fraco que já fui um dia, né? Também não estou mais tão novo. Eu já começo a achar ela um pouco pesada. Mas pro trânsito do dia a dia, quando você se acostuma com ela, ela tem quase o mesmo preço, mais ou menos o mesmo peso de uma FAL como uma Tornado. Só que ela é muito mais potente. Então, assim, pro trânsito da cidade no dia a dia, eu acho ela ótima. E ela nunca me deu manutenção cara por usar ela no dia a dia, né? Então eu recomendo para quem quer uma moto para usar no dia a dia e viajar nos finais de semana. Eu acho que vale muito. Agora, tem gente que não, prefere ter uma moto bem menor no dia a dia por causa do consumo de gasolina, né? 18,5 com um litro hoje em dia é pouco, né? A minha Burgma faz 26, uma Burgma injetada eu acho que faz 40, né? Essas motos mais novas fazem 30, 35, né? Mas eu acho uma moto excelente. Para quem vai viajar garupado, então, é ótimo, é excepcional, uma moto barata porque ela tá te oferecendo, né? E nessa faixa de preço, uns R$8.500, uma é em bom estado. Eu não me arriscaria muito em motos mais baratas do que isso, não, assim, só com uma avaliação muito criteriosa. Beleza, galera? E aí é isso, esses são os pontos positivos da moto.